Olá, gurizada! E hoje nós continuamos a nossa viagem insólita pelo reino dos animais, né? Nós, infelizmente, nós não temos muito contato com o ambiente marinho, o fundo do mar. E é por isso que a gente está aqui, para a gente procurar desvendar um pouco desses mistérios, né? Afinal de contas, quem é que tem pulmão suficiente para poder mergulhar, para poder até mesmo abrir os olhos com clareza e ver os seres que estão mergulhados, que estão inseridos nesse meio que é tão difícil, tão e ao mesmo tempo tão bonito e que para alguns causa fascinação, outros causa angústia. Então é para isso que hoje nós vamos ver as esponjas e vamos ver também os cnidários. Vamos começar pelas esponjas, que são seres que até hoje causam uma certa controvérsia entre os biólogos. São animais verdadeiros ou não são animais verdadeiros? Em todos os casos, nós chamamos eles de animais parasoários. Por quê? Porque eles não possuem uma formação, certa, uma formação fisiológica, uma formação do que nós chamamos de tecido. E é muito importante que a gente não confunda as esponjas que vivem no mar com esse tipo de esponja aqui, ó, que é a esponja sintética, polímeros derivados do petróleo. Essa esponja que a gente usa aqui, gente, não são as esponjas que nós encontramos no mar, né? Aliás, da onde vem a denominação esponja, né? O filo dos poríferos é chamado dessa maneira porque tem o seu corpo todo permeado pelo que nós chamamos de poros. E daí, então, seu nome, poríferos. Bom, então como é que são formados os corpos desses animais? Se eles não formam tecido, se eles não possuem nenhum tipo de sistema, são animais que nós chamamos animais de formação colonial. É uma agregação de células diferentes que agem de maneira independente e que, da maneira que lhe é conveniente, troca substâncias, troca nutrientes, troca gases entre si, fazendo com que haja um único corpo, ou o que aparenta ser, na verdade, um único corpo. Então fica essa dicotomia entre, bom, é uma célula o porífero ou é um conjunto de células que se agregam formando o que parece ser um corpo? Na ecologia a gente pode debater um pouco mais a respeito desse assunto quando nós formos falar das formações chamadas de colônias, que são aquelas relações, né, intra-específicas. Os poríferos são animais que nós chamamos de animais diblásticos. O que é um animal diblástico? É um animal que lá na sua origem embriológica possui apenas dois folhetos embrionários. Um mais interno, que nós chamamos de endoderme. E o outro mais externo, que nós chamamos de eso ou ectoderme. Então, o que que acontece? Esses animais que possuem apenas dois folhetos embrionários são animais que, depois da sua formação, vão dar origem a corpos, a uma fisiologia muito mais simples do que os animais que são triblásticos, que possuem três folhetos embrionários, que vêm a partir dos plateumintos. Então, ó, poríferos, cnidários, plateumintos, nematelmintos, anelídeos e assim por diante na nossa linha evolutiva do reino dos animais. Então, a partir de plateumintos, os animais já são triblásticos e apresentam uma complexidade corporal e um aparecimento, surgimento de sistemas, de órgãos muito mais complexos do que esses animais que nós estamos falando na aula de hoje. Então, olha só, parasoários porque não formam tecidos, porque são diblásticos, são animais de uma constituição corpórea muito simples, muito, muito simples. Acredita-se que a origem, então, do reino animal venha dos poríferos justamente por esse fator evolutivo que é determinante. Diblásticos e parasoários não formam tecidos. Eu quero deixar isso muito claro para vocês. Vamos falar então agora um pouquinho sobre como funciona essa anatomia do corpo dos poríferos. Bom, então se a gente pudesse generalizar esquematicamente o corpo de um porífero, o que que nós observamos de cara? Duas estruturas. A primeira, que é como se fosse a abertura mesmo da garrafa, que nós chamamos de ósculo, e que fica no topo, na parte superior do corpo desse bicho, que nos remete à cavidade central do corpo desse animal, que nós chamamos de átrio. Então, essa cavidade, esse espaço interno dentro do corpo do bicho, nós chamamos de átrio. E a parte superior, o ósculo. Só que existe um detalhe, ó. Com relação a essa estrutura chamada átrio, as esponjas podem apresentar diferentes padrões. Elas podem apresentar mais exatamente
três padrões, do mais simples ao mais complexo. O que seria isso? O primeiro tipo que vocês estão vendo na sua tela é o tipo que nós chamamos de ASCOM. O que seria o ASCOM? O ASCOM seria uma câmara atrial simplificada, né? Como se fosse realmente uma garrafinha, né? Onde não existe uma ramificação, onde não existe um grau de superfície de contato do bicho com a água muito grande. Percebam que agora na sua segunda estrutura, com o SICOM, nós temos uma câmara atrial muito mais ramificada. Quanto mais ramificada, né, é essa minha câmara atrial, maior vai ser a eficiência que esse animal, que esse bicho tem de captar alimento do meio. No caso, todos os poríferos, eles são filtradores, né? Eles absorvem partículas orgânicas que estão suspensas na água. Então, quanto mais ramificado é a minha câmara atrial, quanto maior é a minha superfície de contato do corpo dele com a água, maior vai ser a minha eficiência e a minha capacidade de absorção de nutrientes e posterior desenvolvimento. O terceiro tipo é o que nós chamamos de leucon. E olha só como é a ramificação. Nós não temos um átrio único e grande, como no tipo ASCOM. Nós temos um átrio extremamente ramificado, como se tivessem vários subátriozinhos assim, sabe? Então, o que acontece? Uma superfície de contato do corpo do animal muito maior com seu meio em relação ao tipo SICOM e ainda mais com relação ao tipo ASCOM. Então, olha só, ASCOM, SICOM e LEUCON. Essa é a sequência, digamos, evolutiva para esse animal. Então, quanto mais ramificado é a minha câmara atrial, maior é a minha eficiência na captação de nutrientes, maior é a minha capacidade de desenvolvimento e outras cositas más. Bom, falando um pouco agora com relação a como é a anatomia deste animal. Nessa imagem que está no seu vídeo, nós podemos, de forma esquemática, mostrar para você algumas células que compõe o corpo deste animal. De fora para dentro, nós temos pinacócitos que revestem. Nós temos as espículas que dão sustentação. Nós temos os amebócitos que preenchem o que nós chamamos de mesênquima, que é justamente essa massa interna amorfa, né, gelatinosa dentro do corpo do bicho. E mais internamente, revestindo completamente todo o átrio, nós temos os coanócitos. Vamos falar um pouquinho de cada uma delas. O primeiro tipo é o que nós chamamos de pinacócitos. Os pinacócitos, gente, são células aplainadas, achatadas, e que têm, logicamente, um revestimento ou de sílica ou de carbonato de cálcio para justamente proporcionar proteção e uma certa sustentabilidade para este animal. Depois, nós temos os porócitos. Os porócitos, gente, imaginem como se fosse aquele salgadinho de tubinho. Sabe aquele salgadinho de tubinho? Então, são células que atravessam da parte mais externa do corpo do bicho até o nosso amiguinho átrio. Então, esse porócito, gente, serve justamente para quê? Para que a água passe de fora para dentro do corpo do bicho. Um detalhe super importante que eu preciso falar para você, gente. Olha só. O corpo desse animal, como ele é céssil, o que acontece? Como é que ele busca esse alimento? Ele faz com que a água passe pelo seu corpo. Como é que a água vai entrar dentro do seu corpo? Justamente pelo nosso porócito. Então, o porócito, gente, é uma célula que tem justamente esse formato de tubo onde a água passa pelo seu centro, levando a água do meio externo para dentro do átrio. Depois vem as células que nós chamamos de amebócitos. Os amebócitos são células amorfas, sem forma, e que têm função de preenchimento dessa estrutura que eu chamei e falei para você, chamada de mesogleia. Os amebócitos também têm uma função super importante no futuro na reprodução, porque vão dar origem aos gonócitos, que vão dar origem aos gametas. Então os amebócitos são o que nós chamamos de células coringa dessas esponjas, né? Tendo então função de preenchimento e sendo responsável pela originação, pela origem de outras células do corpo deste animal. Bom, então agora nós temos as espículas. As espículas, como você está vendo no seu vídeo, elas podem ter formas diferentes,
né? Elas podem ser chamadas de monoaxonas, quando elas têm um formato de palito mesmo, de bastão. Elas podem ser chamadas de tetraxons, né? Exatamente pela forma de quatro pontas. Elas podem ser chamadas de triaxonas, justamente pelas três pontas. E podem ser chamadas de poliaxons, quando essas pontas são muito numerosas, quando nós temos, enfim, uma forma quase estelar, então, de organização. E por último, talvez a célula que mais caia no vestibular, né? A célula chamada de coanócito, que você também está vendo no seu vídeo. O coanócito, queridos amigos, tem a função de alimentação. Os coanócitos têm uma função de filtragem da água. Eles possuem um flagelo. E para que serve, afinal de contas, esse flagelo? Lá na citologia, você deve lembrar que quando a gente fala de cílios e flagelos, nós falamos que a função deles é a movimentação ou da célula, quando móvel, como, por exemplo, o espermatozoide, como, por exemplo, nos paramécios, os cílios têm uma função de locomoção, ou se a célula é fixa, de fazer com que o meio se movimente, passe por ela. Então, o que, que vai acontecer? Esse flagelo, pelo seu movimento, ele vai fazer com que a água se movimente. Então, percebam o que vai acontecer. O porífero tem um corpo todo recoberto por poros. Dentro da sua câmara atrial existem centenas de milhares de coanócitos, cada um com seu flagelo. E todos os flagelos batendo ao mesmo tempo. O que, que vai acontecer? Essas centenas de milhares de flagelos batendo vão provocar um movimento na água que vem de fora para dentro, que vem nessa direção aqui, ó. Então a água ela vem de fora para dentro, entra no átrio e do átrio ela sai numa direção pelo ósculo. Fatalmente as partículas orgânicas que estão suspensas nessa água, elas vão ser capturadas, elas vão ser fixadas por esse flagelo. Então olha só, a partícula vem, toca no flagelo e ele pelo próprio movimento flagelar vai carregando essa partícula orgânica para o contato com o seu citoplasma, quando de repente, não por mágica, mas por um fenômeno chamado fagocitose ou pinocitose, ela é finalmente englobada pelo coanócito. Gente, os coanócitos, então, fazem o que nós chamamos de uma digestão intracelular. Logo, os poríferos possuem uma digestão intracelular. Não é como nós, que temos digestão extracelular, intracelular. O que acontece com o nosso corpo? O nosso alimento, ele entra pelo tubo digestivo, é quebrado e só depois é absorvido. Então, ó, é primeiro extracelular, porque a digestão ocorre no tubo digestivo, e depois que ela vai ser absorvida pela célula sendo intracelular. Nos poríferos, não. Não existe um tubo digestivo, não existe um sistema digestivo nesse animal. Existe uma câmara que capta esse alimento pelo movimento flagelar. Mas a digestão mesmo vai se dar no coanócito por fagocitose ou por pinocitose. Bom, e as outras células como é que elas se alimentam? Se alimentam por difusão. O coanócito, no momento que ele se alimentou, ele passa as suas sobras por difusão ou por osmose, né, pelos movimentos passivos ou ativos, para as células vizinhas. E assim as células vão se alimentando. Agora percebam um detalhe da coisa. Lembra da nossa subdivisão de câmara atrial, as, com, si, com e leucon? Então, quanto mais complexa é essa minha câmara atrial, maior vai ser a quantidade de coanócitos que eu tenho realizando essa digestão. Logo, melhora as chances de todas as células do meu corpo, do corpo do porífero, receberem uma quantidade maior de alimento e maior vai ser o desenvolvimento desse corpo, desse porífero. Eu acho que ficou bem claro o que eu quis dizer para vocês, né? Então, quanto mais ramificado, quanto mais complexo é o meu átrio, mais coanócitos eu vou ter, maior a absorção de matéria orgânica eu vou ter, maior a chance de que todas as células que fazem parte dessa colônia se alimentem, maior o corpo do meu bicho. Beleza? E acho que com relação à anatomia era isso. Com relação à reprodução desses animais, eles podem fazer reprodução sexuada e reprodução assexuada. A reprodução sexuada, ela pode ser, e é na maioria das vezes, monoica. Mas existem espécies que são dioicas. Monoicas, animais hermafroditas, dioicas ou dioicos, animais que têm os sexos separados, corpo masculino e corpo feminino. É importante que se fale que no desenvolvimento, na formação do zigoto desses animais, se forma uma célula
né, uma estrutura flagelada que nós chamamos de anfiblástula. Então, o zigoto se desenvolve formando anfiblástula, toda ciliada, movimentação ativa, e a partir daí é que ela vai buscar o seu ambiente, o local no oceano mais propício para a fixação e posterior desenvolvimento numa nova esponja. Com relação à reprodução assexuada, as clássicas, brotamento ou fragmentação. A gente pode pegar a esponja e, ó, esfarelar. Cada farelinho vai dar origem a uma nova esponja. Elas têm um poder de agregação fantástico. Então, a reprodução, talvez mais comum no ambiente, seja mesmo a reprodução assexuada. Algum animal fugindo, escapando do outro, bateu num porífero, fragmentou, formação de novas esponjas. Vejam essas imagens. A gente consegue perceber nitidamente a presença, então, desse orifício na parte superior do corpo do bicho, que nós chamamos de ósculo. Esse, então, é uma grande esponja, né, em comparação com o corpo de um mergulhador. A outra imagem, uma outra esponja, né, onde vocês podem observar, então, que existe uma interação desses animais com outros e a própria natureza. Ali a gente vê que passa um peixe por perto. Então, o que que acontece? Nós falamos que esses animais não possuem tecidos e não possuem sistemas como consequência. Como é que funciona, então, a respiração? A respiração, ela é por difusão. E como é que funciona a excreção? Da mesma forma, por difusão. Então, o que que acontece? Excreção, difusão, circulação, respiração, tudo isso é por difusão, que é essa troca direto de cada uma das células com o ambiente. Bom, agora vamos dar uma olhadinha numa enquete que a gente fez nas ruas, perguntando, afinal de contas, você já foi atacado por uma medusa? Quando você vai no litoral, você já viu alguma medusa? Cara, nunca vi uma medusa. Uma água-viva? Uma água-viva, sim. Sabe o que é que acontece com elas, quando a gente toca o corpo delas? Depende da água-viva, né? Algumas podem queimar, outras acho que não. Quando vocês foram ao litoral, você já viu alguma medusa? Não. E uma água-viva? Não. Água-viva já. Já. Sabe o que é que acontece quando a gente toca elas? Queima a pele. Queima. Queimadeira feia? Muito feia. Você já levou alguma queimadura? Queimadura? Já. Já? O senhor, quando foi no litoral, já viu alguma medusa ou água-viva? Já. Sabe dizer o que acontece quando a gente toca o corpo delas? A gente se queima, né? Queima a pele. Queima a pele. Água-viva já. Já? Já. O que aconteceu quando ela queimou, quando ela atingiu o seu corpo? Queimou, ficou ardendo. Ardendo? Aham, ficou vermelho. Nessa enquete, nós começamos a introduzir o assunto chamado cnidários, né? Esses animais que promovem, então, essas queimaduras, essas sensações de urticância no corpo, são os cnidários. Os cnidários são animais formados por praticamente 99% de água no seu corpo. E possuem uma estrutura também extremamente simples. Porém, eles possuem e formam tecidos no seu corpo. Eles já conseguem formar, ainda que um pífio, um muito simplificado, mas conseguem formar já sim sistemas. Então nós temos dentro dos cnidários três subdivisões. A primeira subdivisão é a subdivisão que nós chamamos de hidrozoários, as hidras. Pelo desenho que você consegue enxergar agora no seu vídeo, nós percebemos que as hidras possuem uma boca que está voltada para o lado superior do corpo, tentáculos que envolvem essa boca justamente para a captura do seu alimento, uma cavidade gástrica, percebam, já existe uma cavidade gástrica, um princípio de tubo digestivo, e também, né, uma camada, né, de revestimento que nós chamamos de epiderme, e uma camada de revestimento dessa cavidade gástrica que nós chamamos de gastroderme. Gente, entre a epiderme e a gastroderme existe uma substância gelatinosa que nós chamamos de mesogleia. Animais de corpo gelatinoso, geleia, mesogleia, geleia, mesogleia, entenderam? Então, o que que acontece? As hidras são animais que são chamados de animais bentônicos, porque vivem no fundo do mar.
As idas são animais extremamente sensíveis, delicados. Percebam a leveza que existe nessa foto ampliada que nós encontramos da hidra no fundo do mar. Olha a próxima figura. Então, gente, as hidras são animais extremamente delicados, né? São animais sensíveis. Na segunda divisão, nós encontramos os cifozoários, as famosas medusas, também chamadas de mães d'água. Olhem no desenho do nosso vídeo. Nós encontramos, gente, de forma esquemática, uma medusa como se fosse uma hidra, só que agora voltada de cabeça para baixo. A boca agora não é uma boca superior, né? Não é uma boca voltada para o lado superior, agora é uma boca voltada para o fundo do oceano. Ela continua tendo um revestimento gástrico, uma gastroderme e também uma epiderme que forra todo o seu corpo pelo lado de fora. E entre de novo o revestimento gástrico e a epiderme, ou seja, entre a gastroderme e a epiderme, continua existindo essa geleia, a chamada mesogleia. E também, da mesma forma, os tentáculos orais. Agora, olha que comparação legal. Os cifozoários funcionam como se fosse um guarda-chuva. Essa parte superior que a gente observa também é chamada pelos biólogos de umbrella. Adivinha por quê? Porque umbrella no inglês significa justamente guarda-chuva. E olha só por que cifozoários. Quase falei meu olho. Eles se locomovem dessa forma. E para eles se locomoverem dessa forma, é óbvio que eles precisam ter um sistema muscular, ainda que muito simplificado. Então, olha só, a contração desses músculos faz com que a água seja jogada para baixo e olha o bicho subindo. Ó. A água seja jogada para baixo e olha o bicho subindo. Ó. Então, dessa forma, eles são chamados de animais cifozoários e eles acabam, então, se locomovendo. São animais móveis. Ao contrário das hidras que vivem no fundo e que têm a sua locomoção por cambalhotas ao léu, né? Ao bel prazer das águas do mar. Vejam essas imagens que mostram o colorido desses animais. Bonitos, não é? Pois agora vamos falar dos antozoários, a última classe dentro do filo dos cnidários. Os antozoários, gente, muito, muito importante. São eles os responsáveis pelo que nós chamamos de corais. Eles são os corais. Muitos alunos confundem isso na hora da prova do vestibular, ou até mesmo no seu colégio, dizendo que corais são os poríferos. Não. Os corais são os antozoários. É essa subdivisão, é essa classe dentro do filo dos cnidários. Eles são os responsáveis, então, pelas formações que nós chamamos de corais. Então, gente, percebam que eles possuem um corpo mais resistente, formado por sílica, por carbonato de cálcio, com o desenho que vocês estão vendo no seu vídeo. Você vê apontado a estrutura que nós chamamos de faringe, né, que é uma dobra para dentro ou parte da cavidade gástrica desse animal. Então, gente, os antozoários têm como característica também os tentáculos, também uma boca voltada para o lado superior, mas principalmente, gente, gravem essa, a presença dessa faringe no corpo deste bicho. Gente, os corais formam estruturas, né, que são muito grandes no fundo do mar. Acredita-se que o maior ser vivo do mundo esteja na costa da Austrália, formando o maior recife de coral existente no planeta. E por que um animal só? Justamente pelo tipo de reprodução que esse animal tem, que daqui a pouco a gente fala. É importante, gente, vocês se darem conta de que a respiração desses animais ainda é uma respiração por difusão, porque eles ainda não possuem esse sistema. Da mesma forma, a excreção também é por difusão, porque eles ainda não possuem esse sistema. Mas a digestão, não. A digestão, como eu já falei para vocês, já existe uma presença de um saco digestivo. Não é um tubo digestivo, é um saco digestivo. Ou, para quem ainda quiser a minúcia, um tubo ou um saco digestivo incompleto, porque só possuem boca, ainda não possuem ânus. São animais protostomados porque o blastóporo, lá na origem embrionária, dá origem à boca. Bom, nessa cavidade digestiva, então, a digestão passa a ser extracelular e depois intracelular. E a captura deste alimento se dá por células que nós chamamos de cnidoblastos. Gente, o filo cnidário é caracterizado justamente pela presença desses
cnidoblastos, que são células que produzem uma substância altamente urticante, que é responsável pela sua queimadura na época de verão, quando você mergulha em águas quentes. Esses animais, eles não têm qualquer senso de localização, eles não possuem um sistema nervoso complexo como o nosso, com a presença de cérebro, não. O sistema nervoso desses animais é um sistema difuso. O animal não tem consciência nenhuma do que está fazendo. Ele está lá na água, se movimentando. Quando, de repente, gente, pela transparência, o banhista ou o animal não percebe a presença deste bicho e acaba sem querer se enredando nos longos tentáculos deste animal. A captura se dá ao acaso. Mas o que, que existe nesses tentáculos? Justamente a presença desses cnidoblastos. Vejam no vídeo de vocês a figura deles antes e depois do toque. Os cnidoblastos são células justamente especializadas em defesa e em ataque deste animal, que funcionam de forma involuntária. O cnidoblasto possui uma estrutura chamada cnidocílio, que no momento em que ela é tocada, funciona como um gatilho e dispara como se fosse também um dardo que injeta na vítima uma substância urticante que afeta principalmente o sistema nervoso da vítima. E nós, que somos grandes, nós que temos um tamanho grande, um volume corporal considerável, essa substância causa aquela sensação de queimação. Mas em animais pequenos, em pequenos peixes, em pequenos crustáceos, em pequenos moluscos, eles provocam a paralisia do sistema nervoso deste animal, fazendo com que ele sucumba e morra. No momento em que esse animal se debate, quando toca no cnidoblasto, ele se desespera, disparando de forma involuntária ainda mais outros cnidoblastos, e aí dessa forma esse animal acaba morrendo. Bom, tanto os poríferos quanto os cnidários que nós vimos na aula de hoje vivem no ambiente marinho. Vivem em ambiente marinho de águas quentes, porque quanto mais quentinha a água, maior vai ser a produção de matéria orgânica. Por quê? Quanto mais quentinha a água, maior vai ser a minha fotossíntese feita pelas minhas algas, que são seres produtores. Quanto mais quentinha, mais matéria orgânica, mais disponibilidade de alimento, maior, então, a condição de desenvolvimento tanto dos poríferos quanto dos cnidários. Dos poríferos por uma relação direta, matéria orgânica decomposta na água. Dos cnidários, não. Dos cnidários, onde tem alga, onde tem fotossíntese, tem animal comendo alga, tem peixes herbívoros, tem animais herbívoros. E aí toda aquela cadeia alimentar que nós vamos ver na ecologia vai se seguir de forma a que exista, no caso da locomoção do cnidário, uma chance maior de que ele consiga, então, capturar um animal. Vejam agora esse pequeno trecho do filme Procurando Nemo, onde a gente vai ver o acaso das mães d'água, das águas-vivas, na captura do seu alimento. Ruim já vai melhorar, mas agora a gente já sabe, né? Que a gente não pode tocar nelas outra vez. Vamos agradecer por ela ser pequena. Não se mexa! Agora ficou feio, Dory. Ai, olha essa! Boing, boing. Dory! Boing. Mateus, Dory! Não me pega! Não pula na parte de cima! Boing. Elas não... estão queimando. Boing. A parte de cima não queima, é isso aí? Duas de uma vez, vai melhor! Presta atenção, eu tive uma ideia, uma brincadeira. Brincadeira? Brincadeira! Brincadeira? É. Ah, eu adoro brincar, escolhe. Tá, vamos brincar. Quem conseguir pular mais rápido, pra longe das águas vivas, ganha. Ok, regras, ok. Regras, regras. Okay. Não encosta nos tentáculos. Só em cima. A parada dos tentáculos. Tá. Um, dois, três, já. Espera, não tem parada. É neles que mora o perigo. Espera. Dory. Vai depressa se quiser ganhar. Opa, Dory. Opa. Vai, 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 vai. Espera um pouco. Dory. Vamos desafiar a morte. É isso aí. E brincar ao mesmo tempo. Eu vou conseguir. Com cuidado. Cuidado pra não chorar quando eu ganhar. A importância ecológica que esses animais têm é brutal. Em especial os antozoários com os corais, porque os corais servem de habitat e base de toda uma comunidade que vive nas águas marítimas. Gente, os cientistas acreditam que os corais sejam uma fonte inesgotável de vida, onde a biodiversidade, gente, é extremamente alta. São considerados verdadeiros biomas terrestres, onde os corais servem de fixação para algas e as algas servem como produção, né, como elementos produtores para toda uma cadeia alimentar, toda uma cadeia ecológica que vem justamente da fixação delas nesses corais aí.
para que você tenha seu estudo potencializado, consiga enxergar direitinho o que a gente viu na aula de hoje, seria muito interessante que você fosse a uma videolocadora e pegasse qualquer vídeo produzido pelo Jacques Cousteau em que ele consiga mostrar realmente como funciona o ambiente marinho. Também seria legal você pegar o vídeo Procurando Nemo, um desenho super engraçadinho que você vai conseguir, além de rir, né, visualizar também algumas estruturas que estão presentes no fundo do mar, as relações entre um animal e outro, de uma forma bem humorada. Bons estudos! Na aula de hoje estudamos as esponjas ou parasoários. Animais que não formam tecidos. Muito simples. Vimos a anatomia dos poríferos. E a sua subdivisão, do mais simples ao mais complexo. Ascom, sicom e leucom. Conversamos sobre a reprodução sexuada e a assexuada. Na sua maioria, monóicos e algumas espécies dioicas. Formação do zigoto e a anfiblástula. E analisamos os quinidários. Animais com corpo 99% água, praticamente, subdivididos em hidrozoários, cifozoários e antozoários, e que possuem a célula chamada quinidoblasto, que nos injeta, e nas suas vítimas, uma substância urticante que nos provoca queimaduras. Bons estudos! É muito importante para o aluno, quando ele vai entender esse conteúdo, que ele visualize, né, as esponjas e os quinidários, porque são animais que não fora a praia com alguns quinidários, eles não têm muito contato no seu dia a dia. Então, quando a gente mostra vídeos, quando a gente mostra fotos, exemplos concretos para o aluno, ele consegue, então, criar um link, ele consegue se identificar um pouco mais com o animal que ele está estudando. E dessa forma, o estudo não se torna tanto uma decoreba, mas muito mais um entendimento. Quando a gente consegue contextualizar esse animal no seu hábitat e a sua função. Então, um cuidado todo especial quando for dar esse conteúdo para que não fique na decoreba do livro de célula, função e ponto final. Contextualizar, eu acho que é a chave do sucesso para que o aluno consiga entender essa matéria com sucesso.